chatar aqui, deixa eu ver como é que foi. Ai, quem é desse? Quem é desse? Ruslan Boguda. Mas não tem que ter uma lá, né? Hey, what take? Degen. Shop cover di DC. Shop la cover di DC. Hey, kala ba bam plastic. Kala dege gese. Bam plastic. Kata bole dege gese.